Sábado, no Olhar o Mundo. Procurador brasileiro admite que Portugal tenha sido destino de luvas no processo Lava Jato. Eu não tenho a menor dúvida que isso é perfeitamente possível, não só aqui, como em outros lugares. Nós tivemos a revelação do escândalo Panama Papers. Radicais islâmicos provocam dezenas de mortos no aeroporto de Istambul. E eleições em Espanha forçam partilha do poder. Destaques do Olhar ao Mundo desta semana, onde Felipe Pate Duarte é o convidado de António Mateus. Olhar o Mundo, sábado à tarde, na RTP2.